Fala rapaziada, tudo bem com vocês? Tipster Arruda na área, vim trazer mais uma análise da MLS. Essa quarta-feira teremos rodada cheia novamente. Separei apenas dois jogos aqui onde encontrei valor. Temos que tomar cuidado nessas rodadas, né? Porque é data FIFA, então os times vão ter muitos desfalques. A MLS a princípio não iria liberar os jogadores que foram convocados, mas aí entrou em contato com a FIFA e acabou tendo que liberar esses jogadores, exceto o time do DC United e o Philadelphia, que por conta de leis locais, os times conseguiram segurar os jogadores nessas convocações. Então, esse primeiro confronto aqui entre o Philadelphia e o Cincinnati, temos aqui o Philadelphia que vem muito bem, é um time dos melhores da liga taticamente, vem de uma shape muito boa, apesar de ter perdido o jogo contra o Toronto, o time se portou bem, jogou bem e vai enfrentar uma equipe fraca que é o Cincinnati. Então eu vejo grande valor nessa linha de handicap menos 0,75 para o Philadelphia, a 1,88 na 188bet. E é essa a minha dica para essa partida. Linha de handicap menos 0,75 a favor do Philadelphia, a 1,88 na 188bet. O próximo jogo é entre Columbus e Impact Montreal. O Columbus, que é o melhor mandante da liga, né? O time sofreu apenas um gol até aqui. Quando joga em casa, o time arrebenta, joga muito bem. Porém, eu não vejo valor nessa linha de handicap que o mercado está nos oferecendo agora. Porque o Columbus não vai contar com o Zelarayan e o Nagbe desde o início, né? São jogadores que vão ficar de fora e são jogadores muito importantes. Então, a gente tem que levar em consideração. O Montreal vai querer ficar cozinhando o jogo ali. Então, eu vejo valor para a gente levar pro live essa partida e pegar um handicap de menos 0,75 para o Columbus. Então, essa é a minha dica para essa partida. Leva pro live, pega uma linha de menos 0,75 com a odd mínima ali de 1,80. Para essa rodada é isso aí, pessoal. Esses dois jogos. Peço que deixa o like maroto aí pra gente no nosso vídeo. Deixa o um comentário aí também com críticas, sugestões, para que a gente possa estar melhorando para os próximos vídeos. Vou deixar aqui embaixo o link para cadastro na 88bet, que é uma excelente casa. Vou deixar também no link da descrição. O link para o acesso ao sergiofreitas.net. Se você não conhece ainda, dá uma acessada lá, confere as picks de outros campeonatos também. E é isso aí, pessoal. Forte abraço, até mais. Tchau, tchau.